E a fracção de AVP do Parlamento que tomou está pendente para a investigação andando relacionada com a destruição que tomou lugar durante a última reunião de CAFT, a queda de revisar a sua gravação e repassar para o tratamento para a porta segura de quem é o autor principal de destruição e para pôr responsável. Politicamente, também, Mestre está claro que não está aceitando esse tipo de acto assim mesmo no futuro. Sobre o líder, mesmo líder de MEP também, e outro não, alante, visa, 2 semanas depois que costa suceder, visa que você aqui não está condenado à destruição, não está condenado a tua costa, ei. Mas arriba para o trato, você vai para a mesa defender e renderam com a comitê. Como você diz aí? Como você explica isso aí? Nós todos acordamos 2 semanas, ou luna por mês, com uma comissão de instigação, com durante a reunião que nós organizamos para instigar a gente. Isso é o que nós mesmos escrevemos no Facebook. Porque eu não atrajo a história, mas isso compilar o que nós mesmos avisamos. Uma das vezes nós está seguindo de cerca, nós estamos espionando para o Facebook. Chunando o Facebook. Ora vos escribir no Facebook, está público. Tu rende, está wake, tu rende para coletar, tu rende para guardar. E aparato não, telefônico, hoje em dia, bota como coletar e guardar. Que mesmo se bota escribir um curso ali no Facebook, tenha conta, bota para lo que está. Bota para poner, antiora raça como se fosse, bota para poner, antiora um play santo, play inocente. Bota instigar, bota carga consequência. Boa bisa gente na bai kima, boa tinko para consequência. Boa bisa gente na bai menaça gente na nankas, boa tinko para lo que boa bisa e carga consequência. Ministério Público acusa grupo de gente relacionado com o acto de destruição e de qual a herida um polis. Algum dia sospechoso na queda semana será, pero juez la ganan después de en libertad pendiente caso que lo sigue agora.